To jest... Pra poder ver se tá bom mesmo. Pode filmar lá, para tudo. Só pega ele caindo, como vai pegar os outros? Se ele chegar aqui, acabou. Oh, tinha dificuldade ali na feira, o que tinha ali? Eu não sei. Eu acho que é pouco de espaço pro cuidado da feira ali. Você viu? A matinha levou nossas trilhas. A matinha leva nossas trilhas. Só pra profissional, não, só master. Não, velho. Mas é verdade, velho. Fala a verdade mesmo. 350 é pra você.
Entendi. Aqui, né? Sei lá. Tem bastante pedra também. Tem o quê? Tem uns bicos de pedra doido aí.
foi dali, né? Barragem de Furnas. Demais. Ô, Picorelli, pode ir aí mesmo, eu passei aí. Tô vindo do lado, viu? Eu tô filmando. Eu tô filmando. Ô, doido maluco! Ensina pra ele, viu? Como é que faz? Puxa a frente do viu ali. Isso aí, velho! Acertou o fundo. Aí, Belidão! Acelera, cabeludo! Vai do lado dela! Sai dela, cabeludo! Sai dela! Aê! Pode ir que ela vai! Vai, força! Peraí. Pode ir lá na frente, ó. Só pra você rodar a frente do outro. Solta.